Exit Prime? Yes. Jogar, alguém já conectou aí, já mandei a senha. Nossa, velho, que pulão, hein? Então, se estamos aí voltando, opa, morre diabo, cadê a espada? Não tem espada. Droga, não tem espada, não tem nada, é sumiu todos os itens, a senha é aquela que eu te falei lá, ó. Dois, três? Isso, dedo duro. Então, vamos lá jogar, esse que legal, e... Vai. Nós já estamos em vídeo? Então galera, estamos aí gravando novamente no Creativerse, voltamos a jogar essa bosta. Não consegui não. Ué, procura é o nome do mundo, eu troquei aí, fi. Procura aí Log Gaming. Eu não sei jogar, tá? Importância não, é. Eu preciso fazer alguma coisa aqui no início, me jogou em um lugar aqui, eu tô. Então, você tem que entrar no mundo aí. Display name. Como que eu faço isso? Aperta aí, ô Narita, explica pra ele aí, fazer favor. Se eu conseguir entrar, eu posso fazer. Não, mostra, fala pra ele aonde que ele vai. Não, velho, tem que construir tudo de novo, tem que fazer tudo de novo. É, a senha, não tô conseguindo fazer a senha. O nome do mundo, você achou? Achei. Log Gaming, né? Não. Mundo da Log Game, olha aí. Achei, Diego. Tava de baixo, tava entregando o... Game. Ó, estranho, velho. Eu baixei o volume do jogo aqui. Vai. Onde que eu vou pra fazer isso? Mundo da Log Gaming. Eu nem sei onde que eu acesso servidores. Ô Narita, explica pra ele aí onde que acha o servidor, fi. Fazer falta. Ah, tá procurando servidor? É. Tô aqui. Não, é, vai no play. Não tem play ali? Hã? Não tem o play? Play. É. Players. Fica no play. Tá. Aí você vai no... Vai no último da direita em cima. Já pesquisa aí, mundo da Log. Não é só clicar em players e naquela barrinha de pesquisar? É. Ah tá. Pois é, olha, não é por nada não, o jogo melhorou pra caralho, principalmente a otimização gráfica. Aham. Uhum. O meu não apareceu nada. Não? Aí, ó, o Narita entrou, hein? Procura. Eu vou plantar o portal aqui. Aham. Põe o seu portal aí, clica e vê se você acessa aqui. Como é que eu faço isso, galera? Como assim? Eu quero logar, não é só clicar ESC e clicar em players? Não, né? Players não. Você tem que procurar o... Olha onde você acha o mundo aí. O meu abriu aqui num lugar que eu não sei onde que é não. É, eu tô aqui andando pelos lugares que tá tendo bloco. Tá. Você tem que sair daí. Tá. Exit World. É. Tá agora. Madeira. Mundo a Log Game. Play. Divina. Você vai ter dois play. Achei. Cidade do interior, tem um monte de coisa aqui. Ah, tá. Mundo da Log Game. Mundo da Log Game, olha aí. Ô, caralho, como é que eu subo ali na árvore?
As Eita. Árvores somos novos. Tô perdido. Ó, o Zóio entrou. Entrou aí, ó. Meu mundo, mundo novo. Mundo, mundo da Log Games, achou? Dá três pessoas. Sim. Nossa, velho, perdeu aquele mundo todo, mano. Era muito grande. Qual dos dois? Ah, o que tem três pessoas, né? Lembra, já fizemos castelo? Lembro, tinha altos castelos lá, filho. Tinha, né? Acabou tudo. Ah, tá, tem sim. Aí, o... Tem que esperar o Joe entrar pra explicar pra ele como é que funciona. Ô, Zóio, aí, ó, o Joe entrou, hein? Entrei? Entrou. Você tá na hora, Joe? Aqui. Ó, eu tá põe o... aquele portal que tá aí no número 1. Põe ele aí no chão. Pois. Então, agora clica com o botão direito nele, se eu não me engano. Pronto. Depois que você fizer isso, aí você vai, ele vai aparecer o mundo. Tem uma lista de mundo aí, vai ver, ó, aliás, o nome. Aí você clica em Log Game. Onde estou? Não, aqui, esse aqui é pra mim. Eu sei, fi, mas clica no seu aí. Não aparece o meu, não? Não. Pera aí, deixa eu só pegar a Vina ali. Cadê vocês? Pera aí, Jô. Acabou de encaixar um jogo. Pera aí. Aí, ó. Aqui. Você acha que eu sou burro? Já volto, é rapidão. Ah, o Zóio saiu. Aí, ô Narita, vê agora se dá. Foda é que quando ficar de noite aqui, aí fudeu a bicicleta, né? Por quê? Vai ver os bichos atacando a gente, tá doido. Aí voltei. Ah, ainda não deu. E eu tô aqui sozinho. Clica com o botão direito do mouse. Ah, agora deu. Agora deu? É no T. Ah, é mesmo, aperta o T aí, ó. Isso mesmo. É mesmo, é no T, velho. É, apareceu o Narita. Aperta T aí, ô... Ô Joe. A letra T. Aí vai aparecer o nome do Narita e o meu. Não clica no meu nome, meu. Tá, aí tem clica. Um lugar. Aí você clica no. Aí, ó, você chegou aqui, olha pra trás aí. Aí tamo pera. Aqui, ó. Tamo junto. O jogo tá carregando aqui pra mim. Beleza. Vai. Tá carregando. Ó, tá um dentro do outro aí, hein? Olha lá, velho, olha lá o Joe. Ah, o Narita tá na carcunda do Joe. Aí, chegou o Joe, olha o Joe, anda até pra trás, anda pra frente. Olha lá o Joe, você é bonito demais, Joe. Olha o Joe, olha, tá igual o Michael Jackson. Michael Jackson. Olha que legal, Joe. Tá vendo o personagem agora? É, que espora. Olha lá o Zóio. O Zóio, vamos ver o Zóio. Olha o Zóio do Zóio, vou olhar o Zóio do Zóio. Ih, Zóio de peixe morto. Oh, o negócio é o seguinte, tem que criar uma casa. Ó, oh, primeira coisa que tem que fazer no jogo aqui é muito simples. Com o botão esquerdo do mouse você pega os itens, tá? Tem que segurar. Então você vai ter que pegar essa madeira. E essa, esse mato que tá nessa madeira ali, ó, que chama de Vinas, tá? Eu tô esquerdo. Tudo no jogo que você pega. Entendeu? Só que aí nós vamos ter que fazer uma casa, velho. Eu já tô com bastante madeira, tô com 22. Tá, então vai pegando madeira aí, que... Parte pra pegar tudo. Que legal, ó, que legal. Nossa, velho, eu tô precisando de Vina. Tem que pegar Vina e cogumelo. O Vina é... Nossa, eu acho que o Vina tá aí nas folhas, velho. Tô lembrando de só ficar porra dessa Vina. Ou pode pegar as folhas? Pode, pode pegar tudo que tem no mapa. Só que tem certos itens, por exemplo, a pedra aí, ó. Você vai ter que pegar o cogumelo. Ai, fi, quase que eu caí num buraco.
Nossa. Eu tô vendo que as coisas estão sumindo e que o Zóio tá pegando. Meio lógico. Tem as cavernas, né? Só que aí é o seguinte. Tem que pegar. Vou lá pro outro lado. Só que tá todo mundo misturado aí, velho. Vamos fazer a parada aqui, porque é a hora que escurecer, fi, aí fudeu, velho. Vai morrer neguinho e vai perder item. Não tem como eu jogar no chão pra vocês pegar? Tem, mas isso aí é pra você. Você não precisa juntar pra nós, não, fi. Cada um faz o seu. Eu vou fazer um barraco. Aquelas casas, Giovanni, não dá pra comprar se tiver de moeda. É, mas... Nove, eu tenho que achar a tal das vinas, ou vinas. Nove, onde tá muito... a tal da vina, véi? A pedra serve pra quê? Ah não, precisa ter um braço. É, precisa de ter um item aí no braço, por isso que eu falei, tem que pegar a madeira. Tem que pegar. Tem um porco voando aqui, velho. Oi? Tem um porco voando aqui, cuidado, véio, eles te matam, hein? Então, ô Joe, vem aqui, ó. Atrás de mim aqui, ó. Como que bate nele? Ai, não. Corre, velho. Então, sou eu, falei, sai correndo, filho. Não, esse corpo não corre, esse corpo aqui não faz nada aqui. Ô Joe, você tem que pegar esse cogumelo aqui, Joe. Olha, cadê o Joe, velho? Tô atrás de você. Então pega esse cogumelo aí. Não, faz isso comigo não. Ô Narita, você lembra onde que achava a vina, velho? Vina? É. Psh, cala a boca, vaca. Nós estamos jogando aqui o Kratverse. O Krat. Eita, você tá no... Estralando. Não lembro muito. Eita, tem um bicho azul, meu Deus. Sai de perto. Sai dele, ele te mata. Aí ele tá... Esse bicho tudo pula, velho. Não tô lembrado da porcaria da Vinas. Pô, tem bicho aqui na neve. Cuidado, ele te mata, hein. É um cabrito. Ai, meu Deus. Tá pra... Já sei, cara. Vou ter que dar fugir antes que o cabrito aqui me pegue. Aqui tem mais cogumelo. É na árvore, é na madeira marrom. Ah, sim, lembrei isso. Lembrei, eu tinha medo de lembrar. É na madeira marrom, né? Então tem que procurar. Deixa o cogumelo pra mim. Aqui, Giovanni. Ô, velho, vamos. Eu vou ver se tem como eu jogar pra você. Ah, é na madeira marrom, eu tô aqui na madeira branca aqui, ó. Aqui, ó, vem cá. Como eu jogo o item fora? Aqui, ó, tanto, ó. Eu tô aqui, você ó. Aperta a letra E, se eu não me engano. Tem mais lá na direita. Ah, ali tem mais, ó. Ah, achei. Pô, deixa eu pegar as vinas aqui. Pô, a gente tem que fazer uma casa aí pra todo mundo, velho. Já tá anoitecendo, né? Então, você vai pra... Chega aí pra gente construir a casa. Uhul! Ai, meu Deus. Olha, o quê? Minha mão. Vai ficar mais seguro? Olha minha mão. Casa. Olha, calar o Narita já pegou uma arma, hein? Já fez uma arma. Oxe, ele tá com facão, hein? Cadê o bichinho? Cadê? Cadê você, bichinho? Bichinho. Poxa, onde eu pego? Eu preciso de vinha. Pronto, já achei. Peguei. Você fez? Aí eu vou craftar eu minha. Eu fiz o negócio de pegar a pedra. Eu também fiz. Bichinho. Cai na água. Eu consegui fazer também. Vou pegar umas pedras ali então. Eu vou pegar mais madeira. Porra! Aí ó. E somos nós. Então, vamos pegar. Tô pegando pedra já. Já tô com 62 de madeira. Tá com madeira, vamos fazer a casa aqui, ó. Vamos. Uf, esse trem tá pulando alto pra caralho. Você tá doido. Eu tô aqui nessa caverna aqui, velho. Sai da caverna, filho. Mas é só um lugarzinho assim, não tem bicho não. Deixa o cabrito chegar aí.